galera? Beleza! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje temos os melhores chants do YouTube. Do mundo. Deixa o seu like pra comemorar. Comemorar o quê? Não interessa. Por que eu fiquei tão feliz assim? O importante é comemorar. Deixa um comentário e compartilhe o vídeo. Mano, como assim vai ter um filme do Silvio Santos com o Rodrigo Faro? Quê? Cara, eu sinto muito. Ah, não. Mas não dá pra tancar um negócio desse. E não, sim, eu sei que parece zoeira, mas hoje saiu o trailer de um filme que vai se chamar Silvio. E vai ser lançado no dia 4 de setembro. E vai mostrar um fato que realmente foi muito pai que aconteceu na vida do Silvio Santos. Que foi o caso de 2001 em que ele e a família dele ficaram reféns da própria eu lembro casa. Disso. Mas enfim, saindo da parte paia, nossa, assim, logo, o trailer logo não tá de todo. Que a gente saiu só que o maior problema é que os caras colocam o Rodrigo Faro pra interpretar o Silvio Santos. E moleque, olha na minha cara e diz isso que não parece o Michael do GTA, o Kiko, até o Faustão. Mas parece o Silvio Santos? Não. Não incrivelmente parece. Eu nem lembrava se o Rodrigo Faro era mesmo um ator. E aí eu fui pesquisar e ele era assim, lá em 2006. E dá pra perceber isso já que a atuação dele não tá muito boa. Mas sei lá, velho. Vai ter um pacto com a Lívia. O Rodrigo Faro é incrível. Vocês sabem. O Oda sempre escreve certo por linhas tortas. Mano, pra mim é o seguinte, o Rodrigo Faro nunca fez nada que ficou ruim. Esse cara é incrível, faz qualquer coisa, certo? Eu só não sei como que ele vai deixar o filme ser lançado dia 6 de setembro e não 11. É porque é o Celso Portioli. Então. Então o quê? Não é o mesmo? Rodrigo Faro é um, Celso Portioli é outro. Eu confundi? Quando esse cara foi gravar um vídeo desenhando uma paisagem, ele acabou viralizando, criando uma das pinturas realistas mais incríveis de todas. Nos primeiros 10 segundos, você pode achar que não é tão impressionante, e existem vários que fazem o mesmo, mas ele mostra que não é qualquer um e surpreende todo mundo com seu talento. O quarto da imagem já tá praticamente pronto, e daqui pra frente, à medida que ele pinta, fica cada vez mais parecido com a realidade. Pode parecer que essas pinturas pretas não tem nada a ver, mas quando ele começa a desenhar, mano, fica cada vez mais difícil de diferenciar o que é pintura e o que é paisagem. Ele já tá quase terminando, mas ainda falta fazer a parte mais importante de todas. Depois de fazer as pedras, ele ainda tem que fazer os detalhes mais pequenos que fazem a maior diferença na pintura. E o resultado final é simplesmente inacreditável de tão bom que esse cara é. Mano! Perfeito, só que assim... Por um momento eu pensei, será que ele tá pintando de verde e metendo croma aqui? Enquanto ele desenha, dá pra ver que é desenho. E o pincel. Só que depois some, né? Você perde o negócio. Cara, que incrível. Tem como eu descobrir quantas bolinhas de gude tem aqui sem eu precisar contar cada uma delas? Eu como? Vou fazer o seguinte, eu vou pegar 10 bolinhas de gude de outra cor e vou misturar com todas elas. Ah, eu misturei bastante gude, né? E agora eu vou pegar sem olhar a mesma quantidade de bolinhas de gude que eu coloquei. Vou pegar 10. Vou pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10. Tirando aqui as 10 bolinhas de gude. Olha que interessante. Para cada bolinha pintada que eu peguei, veio 4. Para essa aqui veio 4. E para essa pintada aqui veio 4. Isso quer dizer que o número de bolinhas que tem lá dentro que não são pintadas é 4 vezes maior que as pintadas que não eu coloquei. Não é? Eu coloquei 10, então lá tem 40, 4 vezes mais. Não, não, tem as 10 não necessariamente. Mas 40, tem 50. O valor real é 70 bolinhas de gude. A gente conseguiu que era 50. Erramos apenas por 20. Ah. Posso fazer esse experimento várias vezes e sempre se aproxima mais do valor verdadeiro. Ah, tem mas... como eu descobrir? Entendi, ele começa a fazer probabilidade. Isso. Mas não é mais fácil contar as bolinhas logo? É bem mais fácil. E se ele pesasse 10 bolinhas, depois ele pesasse um mas carro? Assim, ele tá ensinando a forma de pensar. Você pode usar essa forma de pensar de que forma? Na onde? Na onde? Põe nos comentários. Quero ver se vocês vão ser criativos pra isso. Eu não consigo pensar, só consigo pensar em jeitos burros de fazer as coisas. Se eu fosse fazer isso daí, eu nunca... Eu pensei no jeito. Nada que eu fizesse ia dar certo. Eu pensei no jeito. Como? Você vai dar cantadas em 10 meninas. Dessas 10, quantas você vai conseguir pegar? Com a mesma cantada? Isso. Se você pegar uma, significa que a cada 100 pessoas, você vai beijar 10 vezes na boca. Probabilidade, olha só. Ah, e se for zero? Entendi. E se ele errar as 10 primeiras? Aí, amigão, mais 10. É, só que você pode errar as 10 primeiras, né? Porque a gente tá, no total aqui, a gente tá calculando 100. Uhum. Então pode ser que ele pegue uma sequência de 10 meninas. E se ele foi na 100 errada?
É, afinal de contas, o mundo tá, né? Tem o quê? 7 bilhões? Cara, a Lara Croft é o personagem mais icônico dos jogos. Agora deu claro aí mesmo, viu? Mano, recentemente saiu uma lista do BAFTA que tá causando uma certa polêmica na internet. E se tu não sabe, o BAFTA é a Academia Britânica de Filme, Televisão e Arte. E tudo isso porque eles fizeram uma lista. Lista mais 2.0. A lista dos personagens mais icônicos dos jogos de todos os tempos. Aí tu se depara com uma lista totalmente bizarra. Não só porque, obviamente, tem personagem grande que nem foi incluído, mas também porque, acima de tudo e todos, os caras colocaram a Lara Croft. E não tem nada a ver com a lactação dos jogos. E por mais que eu ache sim que ela devia estar nessa lista, mas ela não estaria em primeiro lugar, mas nem foi. O que aconteceu aqui, na verdade, foi... Ele vai explicar. Britânico sendo patriota. Porque se tu me falar que Mario e Sonic não estão na frente dela só porque Tomb Raider é britânico, eu sou uma geladeira Electrolux de 4 portas. E sim, esse tipo de coisa sempre acontece em grandes nomeações, tipo o Oscar da vida. E pois é, por mais que a gente não goste da Nintendo, querendo ou não, o personagem mais icônico é dela. Com certeza o Mario. O Mario é o maior de todos. Mario não tem como. Mario é um clássico. O Mario, ele atinge desde a geração, acho que da minha mãe, até a dos nossos futuros filhos. A gente vai ter um neném? Filhos. 2 neném? Esse é o motivo pelo qual você nunca deve matar uma aranha treme-treme. Se você não sabe qual dessas duas piranhas, que a treme-treme é essa perna longa aqui. Elas são muito comuns de serem encontradas dentro de casa e são completamente inofensivas, fazem porra nenhuma. Mas o motivo pra você querer mantê-la na sua casa é porque ela se alimenta de aranha marrom. Que é uma das 3 espécies de aranhas do Brasil que, se te picar, fudeu. Porque o veneno da aranha marrom, além de necrosar a porra da tua pele inteira, ainda é analgésico. Então você não vai sentir a picadura. Por isso, muita gente acaba perdendo um membro quando é picado por essa aranha, porque só vai sentir os efeitos do veneno horas ou até dias depois. Nesse nível, depois de dias que o veneno tá pocando no seu organismo, ainda dá pra tratar os sintomas. Você não vai morrer. Mas uma perninha, um bracinho ali, você vai acabar perdendo. Peraí, mas como que a treme-treme consegue se alimentar dela se ela não tem veneno? Ué? Fé? E muita força de vontade. Mas claro que, independente da periculosidade da aranha, você não tem que matar nenhuma. Larga do seu otário. Mas se tu quiser evitar qualquer tipo de perigo futuro, deixa a treme-treme morar na sua casa. Convida ela pra morar aí, pô. Não, assim que eu for pra Curitiba, já vou pegar 6 treme-treme e colocar uma em cada ponta da casa. Por que não tinha dessa daí? A gente não tinha treme-treme em Curitiba, mas tinha marrom? Nossa, marrom de monte. Mano, sério, tinha muito marrom. É verdade que beber de barriga vazia te deixa bêbado mais rápido? Sabe aquele amigo ou amiga que não, sempre queima largada, bebe rápido demais, se concentra e nem consegue ir pra festa? Ah, é queimar largada, é beber rápido. Quando você bebe de estômago vazio, você fica bêbado mais rápido, sim. Vamos ver se é pra ele. Quando você bebe, o álcool chega no estômago e vai ser absorvido pela corrente sanguínea através do aparelho digestivo. A maior parte dessa absorção acontece no intestino delgado, que vem logo depois do estômago. O esfíncter pilórico é um músculo localizado na saída do estômago que controla a passagem do conteúdo do estômago para o intestino delgado. Quando o estômago está vazio, o esfíncter pilórico pode se abrir mais facilmente, permitindo que o álcool passe para o intestino delgado mais rápido. Ou seja, com o estômago vazio, o álcool é absorvido mais rapidamente pela corrente sanguínea, você sente os efeitos mais rápido. Quando você bate aquele pratão antes de beber e enche o bucho, essa passagem se fecha e o álcool demora mais para chegar no intestino delgado e na corrente sanguínea. Como é bom não queimar a largada. Ah, depende. Eu achei que ele ia falar como é bom não beber. Eu achei que ele ia falar como é bom ser nerd. Porque ele sempre fala isso, então foi o que eu achei que ele ia falar. Mas parece que ele gosta de beber e ficar bêbado saudavelmente, bêbado, sem... É porque as pessoas bebem socialmente, não desesperadamente. Quanta energia nós temos no universo? Um dos primeiros a estudar isso foi o cientista Galileu Galilei. Ele percebeu que se uma bolinha redonda fosse solta de uma rampa, ela sempre ia voltar para a mesma altura. Esse cara faz tudo com bolinha? Isso estranho, quer dizer que se eu soltar essa bolinha de 1 metro, da altura da minha cintura, e colocar uma rampa de 1000 metros aqui, desde que fique na mesma altura, a ponto final, essa bolinha vai sair andando esses 1000 metros, só pra chegar na mesma altura do outro lado. É justamente isso mesmo. Não vai. É claro, na vida real é muito difícil achar uma pista perfeitamente lisa. As pistas na vida real são cascarentas, grudentas, então vai freando um pouquinho a bolinha. Agora a parte interessante, tem muita coisa mudando aqui. O tamanho do espaço é pequenininho aqui o tamanho do espaço é grandão. É. A velocidade às vezes tá devagar, às vezes fica mais rápido. A única coisa que não muda é a altura. E a coisa que tá presa aqui nessa altura, que nunca muda, ela é capaz de realizar esse movimento todinho. Então a gente vai chamar ela de força do movimento, força da vida, ou energia. Então, quanta energia tem no universo? Não importa. O que importa é que o número dela nunca muda, sempre é o mesmo. Ah! Mas a gente não sabe quanto é! E daí que é sempre o mesmo? É que você não tá tendo a sabedoria para absorver o conhecimento, Rosane.
Pra quem entendeu aí, sabe. Então explique pra nós aí, legal. Se você não entendeu, nem ele vai me entender. O dia que o quê? Tentou cortar a energia da minha casa? Respira baixo, tá maluco? Me desculpa. Você cortou a energia do meu cubico, moneque. É meu trabalho. Teu trabalho é cortar a energia do cubico dos outros. É meu garrapão. Tava assistindo filme da Barbie, moneque. Me desculpa. Você vai pagar por isso. Teu garrapão, quem é o teu chefe? É o Rosário. Rosário? Fala no Rosário que eu sou o chefe do país, tá ouvindo? Nengue, nunca mexa com o cu na mata. Você me conhece, Nengue? Não conhece o cu na mata? Não me conhece, né? Não. Acho conhecer hoje. Você cortou o cabo de energia da minha casa. Também vou cortar. Ai. Vou cortar o teu cabo, mano, Nengue. Perdeu o Nengue. Eu acho que o cu na mata deve ter alguma coisa com o Nengue. É, sempre querendo uma sarradinha, pegando no cabo. Tá ficando estranho, hein, Kunamata? Não sei não, hein. Meu amigo da balinha, você é de esquerda ou de direita? Eu bato com as duas. Ô, vó. Fala, filho. Faz um beatbox aí. O quê? Um beatbox. Como é que é meu beatbox? É assim, ó. Não, o cara ali perdeu. Pô, você... Eu nunca tinha escutado essa parte. Eu só tinha escutado. Nunca tinha ouvido a parte do pegar feijão pra me cagar. Não tinha? Não. Oxi. Hoje eu tentei ensinar a Pastel a caçar pela primeira vez, só que esse bicho é muito otário. Primeiro que o senso de mira dela é uma... Até oferecer na boca dela, ela consegue errar. Mas vocês têm noção do quanto ela é lesada? Quando eu taquei o Tenebro pra ela comer, ela ficou olhando o filho da puta embora, sem fazer nada. Só pra depois ela ficar me olhando com essa cara de lagartixa molhada, esperando que eu pegue o bicho pra dar na boca dela. Mas como o objetivo era fazer ela caçar, eu fui lá e tentei tacar na frente dela de novo. E pra minha surpresa... Ele errou. Tá mais perdida que eu, de achar o clitó. Nossa, Rick, mas ele é tão otário como que ela caça na natureza. É que normalmente Gecko não é tão cabaço assim. A Pastel é literalmente uma exceção. Isso porque a Pastel sofre de uma desordem neurológica que se chama enigma. Basicamente, isso é uma síndrome que pode foder com a cognição e o equilíbrio dos geckos, mas os sintomas variam. No caso da Pastel, ela é levemente otária porque os sintomas não são tão presentes. Mas em alguns geckos, essa mutação pode dar uma merda no cara. Você pode levar o Gecko até pra cidade do pé junto. Se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo pra falar um pouco sobre... Peraí! Eu nunca vi uma lagartixa tão burra na minha vida. A lagartixa tem dislexia? É TTH? Olha que incrível, pode até parecer que esse artista está estragando a sua pintura, passando um pincel com tinta branca em cima, mas na verdade ele tem um estilo de arte muito diferenciado. Porque esse pintor alemão, o David Abazurmjim, de 24 anos de idade, ele criou um projeto de pinturas surrealistas que traduzindo se chama Pinceladas no Tempo, onde na mesma pintura ele é capaz de explorar a natureza com uma clara passagem temporal ou geográfica. Tanto que para fazer isso, depois que o David termina de pintar um cenário, ele passa para a segunda fase de sua pintura, onde ele pega um pincel mais grosso e passa uma tinta branca. Só que quando essa tinta seca, depois de alguns dias, já que a tinta a óleo demora bastante para secar, ele simplesmente usa esse espaço da pincelada branca para pintar o mesmo cenário de baixo, só que em um tempo diferente ou até mesmo uma outra versão surreal do mesmo cenário, que não está exatamente em um passado ou um futuro, mas talvez em uma dimensão paralela. Olha que incrível. Eu só queria ver... Ele não estragou, não, então. Não, eu só queria ver um pouco mais do quadro. Tinha muito zoom, né? Não deu muito rápido e muito zoom. Né? Eu fico pensando assim, cara, se você tá realmente olhando pra mim, tá ligado? É, como assim? Não sei se você tá me vendo. Tô te vendo. É? Tô te vendo. Não tô vendo do seu lado. Tá. Não tô. Qual que é o lado que é pior pra tu? Eu tô vendo mais você um pouquinho só pra cá. Tá. Só. O pai tá assim, ó. Belião, Behemoth. Cara, coisa feia, cara.
O outro cara que eu conheço que consegue fazer isso é o Monark. Ele consegue botar um olho pra esquerda e outro pra direita. É normal conseguir colocar os dois olhos pro centro. Agora um pra cada lado, cara. O Alan faz isso, né? Aí, ó, você quase conseguiu. Você começou um pouquinho, foi. Mas faz aí o máximo que você consegue, Monark. Eu tô ficando com medo desse vídeo aqui, mano. Que doideira. Igual a velhinha do Minecraft. Mas isso aqui seria o bode do Minecraft, né? Que tá mais pro... Ele gosta. Vamos dormir? Vamos. Paga a luz aí, mano. Ah, beleza. Eu vi coisas ali, hein. Nossa. E aí, meu filho, calma. Você escutou isso? Mano, vamos lá ver. Vamos, vamos. O que tá acontecendo, Tatu? Mano, o que é isso, velho? Tome. Ui! Tu viu isso, mano? Vamos lá, vamos lá. Tem alguma coisa escrita ali. Que é isso, velho? Cavalo. Cavalo. Que isso? Oxi! O cara saiu da TV? Gostaram do vídeo, rapaziada? Não esquece de deixar seu like, um beijo a todos, fiquem com Deus. Hoje teve muita informação, né? Muita. E tá te encontrando, tá virada, ouro, catata.